construção, parece da Segunda Guerra Mundial. Voltamos da Itália com a minha linda, maravilhosa. Olha ali, amor. Cara, que coisa linda ali. Olha, como se fosse praias aqui mesmo, né? Buongiorno, ma bella. Olha, já não sabe. Que temos de jeito, né? Mi amore. Caraca, meu, que coisa linda. Aonde? Sim, você vai caminhando pra cá. Vem, amor. Não, é pra andar de mão dada. Não, não se aventura tanto também. Você não quer molhar de novo o tênis? Vou ver se a água tá fresca. Tá bem, peraí. Deixa eu só botar. Molhei o tênis. Molhei o tênis. Ah, molhou o tênis. Apaixonado nesses barquinhos. Não, aqui tá bem aberto o tempo. Eu acho que pode virar lá.
galera. Muito bom, cara. E passeio. Esse passeio vale muito a pena. Estamos tentando gravar um pouquinho para vocês, mas claro, aproveitar mais. Tá sendo muito, muito bom, né, amor? Ruins aqui com essas árvores. Tem uma igreja ali que eu vou filmar daqui a pouco para vocês também. Imagina um cisne, ele pode ir até nessa, se ele pode ir onde ele quiser aqui nesse lago. O lago é dele. Estou com fome, tá? Estou com fome. Nossa, comeu barra agora! Estou com fome, tá? Tão movada. Me dar almoço. Eu sei. A gente já vai ver se já vai almoçar. É porque é tudo de pedra. Vamos ver. Vou saber que mais logo vai chover e trovejar. Já vi, já fico triste. Ah, quem sabe não dá chuva. Vamos ver. Tá, mas o tempo tá mais carregado mesmo pra lá. Tá. Então vamos chegar aqui até às 8? É, pode ser que seja isso. Non lo parlo italiano. Tucci, tucci. Cara, por mim eu ficava aqui o dia inteiro. Só que tem que conhecer mais coisas, né? Assim é a vida de um mochileiro, um viajante. Mas agora a gente vai lá na igreja. Uma orelha. Onde uma orelha? Que nojo! Parece uma orelha, né? Era ele, qual lado? De qual lado? É sério, ó. É do outro lado. Do outro? Assim? Sim. Eu não tô conseguindo gravar, tô nem muito. Cara, será que tem uma orelha mesmo? Eu acho que é. Caraca, muito igual uma orelha, velho. Olha aqui. Olha. Vou tentar no barco aqui encostar pra. Não. Told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch. Restaurante abriu. Já tá lotado, gente. Não.
essas árvores vermelhas. Olha esse jardim. Cuidado aí, mamão. Você já ia pisar, né? Eu nem tava vendo. Olha esse vermelho dessa árvore. Vamos ali embaixo dela. Será que ela tá no quintal? Nossa, gente. Sim. E é uma estradinha, ó. As pessoas estão andando nele. Tá dentro da propriedade, mas olha. Uhum. Nossa, é vermelho dessa árvore, velho. Caraca. Olha, amor, é aqui. O quê? Aqui vai pra Nessa? Sim. A gente pode pegar o cinto, só que eu não sei como é que paga essa. É, paga dentro do ônibus, né? Como não é? Sei. Dinheiro. É 5 euros por pessoa. Ah não, isso é aquele autocarro que andei. Cuidado. Uhum. Ele parece privado, né? É. Isso é para nós andarmos, esta faixa? Aqui não, porque acho que é alguma coisa que pode atravessar. Ou indicando que ali na frente tem uma... Taronico, ó. Taronico. Não, ali tem uma trilha, ó. Uhum. Aqui tem algo para almoçar. Hã? Almoçar. Ah, sei lá. Assim, vamos ver. Aqui tem a comune. Sim. Nossa, olha esse caminho. Por acaso é, amor. Olha que torre, cara. Só que não dá pra chegar ali. Ó, aqui dá pra ver melhor. Vou levantar aqui. Have a nice day. Que propriedade privada. Tem muita trilha pra cá. Olha, amor, ali é tudo, ó, plantação, ó. Sim, eu só tava até dizer. Ali, pra baixo, é tudo. Nossa, que lindo. É mesmo aqueles vilarejos, mais vilarejo ainda, né? Sim. E aqui é um cemitério, gente. Cemitério italiano.
Olha tipo aquela ali só à frente. Esse aqui que tá aqui, eu acho que é alguma coisa muito mesmo de família daquele tipo, sabe? Daquelas famílias ricas, porque... Não, esse aqui é de pedra. Ah, esse aí também, claro. Qual? Nossa, família Locatelli. Família Biantin. Nossa, velho. É tipo uma casa mesmo, cara. É só pra eles. Sim, é tudo gaveta e tal. Aquelas gavetas. Ó, de guerra. Parece. Aquela, tipo, parece que foi de guerra também. Ou não sei, tem um chapéuzinho, ou não sei. Tô falando bobagem aqui. Provavelmente falando bobagem. Depois o chapéuzinho parecia mais daquele estilo de camponês, né? Vista é espetacular. A minha esposa não gosta muito assim de cemitério, não. Eu não tenho aquela coisa de gostar. Parece com roupinha, parece de marinheiro. É, eu não sou daquele de gostar de coisa morta, alguma coisa assim, não. Mas eu tenho... Geralmente eu acho a arquitetura, principalmente pô, na Itália, você pensa assim muito naquele tempo. Que aqui viveram, né, a guerra, viveram várias coisas, então, e o estilo assim mesmo, é tudo muito dos romanos e tal. Hã? Ah, de óculos? Uhum. Mas tem quadros aqui, essa fotografia, gente? Quadros, lá no Brasil também costumam deixar, às vezes, fotografias em estilo quadro. Uhum. Lá em Portugal é mais a bolinha, só. Tipo, só mesmo a bolinha, mas algumas tem até só... E aqui são só as gavetas, pessoal. Não. Já vimos bastante coisa. Ali só são gavetas e tudo mais. Não vou... Ó, aqui é um teto de madeira. O quê? Aquilo não é uma farda não, aquilo é um pijama. É só uma blusa só. É. Nossa. Que... Assim, só se eu fosse caçar aqui, depende também da época, né? Porque... Depende da época também. Deve ter combatente daqui também. Ah, morrem pessoas todos os dias. Isso aqui também teve uma... Botou uma estátua aqui. Bem grande também. Então, aqui outra estátua. Ah, com certeza. Olha aqui a outra aqui, ó. Essa de tipo Maria segurando Jesus, acho eu. Vamos só chegar aqui pra ter uma visão dali do... Porque isso tudo... Olha que engraçado. Tipo um barquinho, né? De flor. Toda de pedra. Tô... A cara do sozinho. Talvez era um pescador. Ó, mais uma aqui. Tinha uma pintura aqui. Deve ser antigo e vai desfazendo. E aqui do lado você tem isso. O Lago de Como. O tempo já tá fechando. Lá embaixo tem o trenzinho passando. Costuma ele tá dando voltinha por tudo quanto é lado aí. Nossa, muito bonita essa aldeia aqui. Olha que a gente nem andou tanto, mas a gente vai agora almoçar. E... Senão minha esposa me mata. Dá pra andar em... Dá pra conhecer bastante os sítios. Dá. Só que assim, tem um porém. Eu gosto muito de conhecer sítios assim. Porque eu gosto também de andar na multidão e tudo mais. Mas olha que calma. Mas eu gosto da natureza, eu gosto da paz. Eu gosto de mostrar as coisas com mais tranquilidade, ó. Lá em cima, lá tem um monte...
Isso é tudo picos aqui que você consegue fazer trilha. Muita gente vai de bike, tá? Fazer mountain bike aqui. E aqui pra cá tem uma aldeia que parece ser muito, muito gira mesmo. Mas a gente vai almoçar. Hoje só conhecer Bellagio pra tentar Nesso e fechar esses lugares que a gente tava querendo tanto conhecer. De coisa... consegui também subir o drone, né? Um pouquinho. Não deu muito, não viu muito. Ah, é tranquilo. Então vamos comer. A gente vai tentar talvez almoçar por aqui. Vamos ver. Tem uns restaurantes aqui. Ali é muito bonito. Nossa, tem um burrinzinho ali, cara. Olha, umas cabrinhas, tem um burrinho. Será que alguém me viu? Nossa, que lindo, cara. Olha as cabrinhas, os bodes e o burrinho ali, ó. Caramba, que lindo. Imagina o calor, mas deu uma nuvem. Olha o sol. Olha que bonitinho. E tem um burrinho ali, ó. Ah, não dá pra ver tanto daqui.